noite. Dia. Dia. Por acaso não ouvi o colo ainda, mas está a começar a querer acertar. How are you? Right, man. Yeah, good. Queixar-se das costas a esta hora e não entrou na água, mano. Mas olha, chega para te ver. Bem-vindos a Carrovelos, bem-vindos a mais uma edição deste capítulo perfeito. As condições hoje indicam que vai estar épico e é sempre a melhorar ao longo do dia. Once again, after a little morning sickness and that, yeah, things are coming around, John, for sure. As this well here, it's coming directly from the Dennis storm. It's definitely getting like this set right it's now. It's gotten way better. Yeah. First round, no one lose. 1 minute to start. Amazing. Amazing wave fire, Ritsa Rambo. Finally, a bomb came and I made it. I was really surprised that I made it because the takeoff was kind of heavy. First of red at 4.55. Agora podemos ver a onda do preto, por favor. Dentro, vagarinho. E agora vou costurar. This is the surfer's dream contest, though. I mean, now I pulled it off. Oh, beautiful. Wow, beautiful. Ai, saca. Sekai. Didn't realize the waves are very powerful right now, so it was, the drops are super intense. Atenção vermelho a remar. Vermelho na onda. Era um dos meus sonhos, era competir no capítulo. Tu tens que idade? 16. E já a coisa e tal ou não? Between. Oh, that's a good one. Come out? Oh, it's a backdoor. Yeah. Oh, yes. Beautiful. Beautiful. The big winner, Anthony Walsh from Hawaii, winner of the 7th edition of this perfect chapter. Muito obrigado então a todas as marcas e entidades que juntaram a nós para realizarem também em conjunto esta 7ª edição do Capítulo 3.